Gente, eu tô chocada que eu achei uma paleta da MAC. Tá custando R$19,99. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Gabi. E hoje eu tô aqui na TJ Maxx pra fazer um vídeo que vocês me pediram muito. A gente já tem um tour na TJ Maxx aqui no canal, só que é uma loja lá de Miami e o tour de hoje vai ser focado pra gente tratar só de um assunto, gente. Maquiagem, skincare, produto de cabelo, todas as coisas que vocês amam. Eu acho que aqui a variedade é muito melhor do que a Ross, é uma loja de departamento que tem preço muito bom, mas também tem marcas incríveis. Eu dei uma olhada antes de gravar esse vídeo e eu já encontrei várias coisinhas que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, já deixa seu like aqui nesse vídeo, gente, que vai me ajudar muito. Compartilha se você tá vindo aqui pra Orlando ou com quem você conhece que tá planejando uma viagem pros Estados Unidos. Se inscreve no canal, clica no botão aqui embaixo que não custa nada e vai ajudar bastante a gente. E ativa o sininho das notificações também. Agora, vamos começar. E vamos direto pra parte que mais interessa, né? Que é a maquiagem. Tem umas paletas aqui muito legais. Essa daqui é de Gloss. São 4 cores e são metal, tipo aqueles de brilho assim, sabe? Custando, opa, R$5,99, é muito barato. Eu vi que tem várias coisas da Elf aqui. A Elf é uma marca aqui dos Estados Unidos que é super famosa. Ela é bem baratinha e os produtos têm uma qualidade muito boa. R$3,99 essa paleta aqui. Eu não conheço tanto de maquiagem, então não vou saber falar tanto assim pra vocês, tipo, ah, isso aqui eu já usei, é maravilhoso, porque realmente eu uso mais do que eu recebo na minha caixinha da Sephora. Mas essa marca eu já ouvi falar. E aqui é um kitzinho que vem um lápis de boca, um lápis tipo batom e um gloss, eu acredito. Custando R$3,99, é muito barato. Esse aqui, acredito que seja tipo manteiga de cacau, R$3,99 também, vem dois. Aqui em cima achei uma coisa interessante. Olha isso, Anastasia. Sei que é uma marca muito famosa, né? O pessoal adora. E esse kitzinho tá custando R$12,99. Tem 4 aqui dentro. 4 o quê? 4 lipsticks matte. Eu gosto muito de matte e eu amei as cores. Já quero. Tem muitos kits assim de gloss aqui. Esses 3 aqui estão custando R$2,99. Barato demais. Esse aqui, 2 rosinhas. Um mais claro e um mais escuro. R$3,99. Eu amo rosa, mas não pra boca. Não curto muito. Esse aqui me parece ser com glitter, vamos ver. Não, acho que não é não. Gostei das cores. Eu gosto desses nudezinhos. Por R$4,99, 5 gloss, gente, é muito barato. Esse aqui eu achei interessante, deixa eu focar. É um tipo uma manteiga de cacau, só que vegano. Com óleo de coco. R$2,50. Gostei. Tem outro aqui também, vegano. Por R$4,99. Tem L'Oreal, não gostei muito dessa cor, mas R$2,99. Esse aqui é um batom de longa duração e é da Urban. Não sei se focou, agora focou, olha só. R$4,99, super baratinho. Fiquei com vontade de testar, só não descobri qual é a cor, porque tem várias aqui fora. E aqui tem mais um lipstick da Anastasia por R$7,99. Eu amei a cor, olha aqui de cima. Lindo, tem um da Nars aqui do lado também por R$7,99. É um lipstick também, todos eles são, acho. A cor tá aqui em cima, Stefania. Gente, o negócio é o seguinte, separei alguns itens pra mostrar pra vocês, porque ali no corredor das maquiagens tem uma... tem tipo um provador ali, que daí tem uma moça que tá de olho em mim, então tô com medo dela não deixar mais eu gravar, então eu já garanti alguns itens aqui. Esse aqui da Nars, olha que legal, tá custando R$5,99. Tem isso aqui da Becca, que é outra marca que eu sei que todo mundo gosta. Só deixa eu descobrir o que é. Será que é um corretivo? R$5,99. Alguém sabe o que é isso? Eu acho que é corretivo. Mas por R$5,99 tá barato, né? Fiquei até com vontade de levar pra testar. Alguém já usou? Comentem aqui embaixo o que vocês já usaram que é bom. O que vocês pretendem encontrar aqui nos Estados Unidos. Ou o que vocês já compraram em lojas de departamento assim. Esse aqui da Becca tá custando R$9,99. E é pra pele. Brilho pra pele, eu acho. Não sou a melhor pessoa pra
falar o que é cada maquiagem, como eu falei, né, gente? Esse aqui da Anastasia é um pó, tipo um bronzer, assim, custando R$10,99, a cor dele tá aqui em cima. Eu tô achando muito barato as coisas. Esse pó aqui da Elf, a Elf já é uma marca mais barata, então R$3,99. Gente, quando o meu acabar, acho que eu vou comprar esse aqui, viu? Tá barato demais. Aí eu achei isso aqui da Nars, que eu acho que é uma paleta que tá custando $20, mas eu vou abrir pra mostrar melhor. Olha que coisa mais linda isso aqui da Nars, é uma paleta mesmo, vem um lápis também. Olha que tem essa coisinha em cima, eu adorei. $20. Muito delicado, muito lindo. Essa marca aqui eu não conhecia e eu recebi na minha caixinha da Sephora, já recebi um pó e um rímel. E sempre que eu mostro, vocês falam que é incrível. E esse aqui é um lápis de boca, acredito. Olha isso. E tem isso aqui que eu também achei da mesma marca dela, que é uma paleta de sombras. Vamos abrir também pra ver. Eu esqueci de falar os valores, né? O lápis tá custando R$4,99 e essa paleta aqui tá custando R$10. Achei o preço muito bom também. E a dica é, nessas lojas de departamento, sempre abra a paleta ou o que você for comprar. Claro que se não tiver lacrado, né? Porque às vezes eles podem estar quebrado, danificado. É bem comum. Encontrei esse kit aqui da Marc Jacobs. Olha que legal, é um delineador e um kit de volume pros cílios de rímel, né? Muito interessante, por R$12,99. E finalizando esses primeiros itens que eu peguei, olha isso aqui, gente, da Urban. Vocês sempre me pedem essas paletas aqui, Naked. Essa é um pouco diferente, tá custando $20. E eu também vou abrir pra mostrar que eu achei ela incrível. Ela aqui atrás, ó, ela é de contorno, não é de sombras. Isso aqui, que coisa mais linda. Sério. Maravilhoso. Fui lá devolver os itens que eu peguei e já trouxe mais algumas coisas. Vou pedir perdão pra vocês, mas realmente acho que maquiagem eu vou gravar desse jeito, tá, gente? Tô selecionando as marcas mais conhecidas, os produtos que vocês mais pedem. Só que a gente nunca sabe o que vai encontrar porque é loja de departamento, não vai ter a linha completa. E cada loja é uma diferente da outra. Vou deixar o endereço dessa que eu tô, mas provavelmente amanhã, semana que vem, já vão ser outros itens, tá? É só pra ter uma ideia mesmo. Rímel da Revlon, R$3,99. Tem um outro rímel aqui também que eu já quero mostrar, que é da L'Oréal, ó, por R$3,99. Então assim, ó, Gabi, isso aqui também vai ter no Walmart. Sim, só que provavelmente no Walmart é mais caro, porque aqui é loja de departamento. Então vem primeiro aqui, se você não encontrou o que você quer, aí você vai no Walmart. Aí se você não encontrou também no Walmart, aí você vai pra Ulta, Sephora. Então tem que ir em escadinha. Se você for direto na Ulta, você obviamente vai encontrar tudo, só que vai pagar bem mais caro. Então depende do tempo que você tem e do quanto quer pesquisar também, né? Esse rímel aqui é da Laura, aquela marca que vocês me falaram, mas não é esse que eu recebi não. Eu testei um outro e eu amei. R$4,99. Ele tem um pincel assim, eu achei super diferente. Encontrei umas sombras individuais também, tipo essa daqui da Anastasia por R$3,99. Essa daqui da Nars por R$5,99. Não tá focando, né? Agora focou. Aí eu encontrei isso aqui que eu acho que é um corretivo da Too Faced. E, gente, achei o preço sensacional. R$8,99 por um corretivo. Também já fiquei muito curiosa pra testar. Alguém já usou? Se alguém já usou e sabe que é bom, me conta que eu vou comprar. O meu corretivo tá quase acabando. Achei dois produtinhos da Physician, que é uma marca que vocês me perguntam bastante. Olha, essa paletinha aqui tá custando R$3,99. E essa outra aqui, que é bem diferente, tem várias cores juntas, tá custando R$3,99 também, o mesmo valor. Essa é uma outra paleta da Laura, de sombras também. Olha, eu abri tudo direitinho, só que o espelho tá quebrado. Então é por isso que eu falo pra vocês que tem que ficar de olho. Mas tá custando $10. Tinham outras também. Eu só peguei uma aleatória e não tinha aberto antes. E, gente, eu tô chocada que eu achei uma paleta da MAC. Tá custando R$19,99. Só que eu não sei. Vamos ver de que ela é. Não sei se é sombra. Eu nem li antes de abrir. Olha isso aqui. Eu acho que é iluminadora, hein, gente? Lindos demais. Vocês conseguem ver os tons? Acho que não tá dando pra focar bem, mas tem um bem clarinho, um médio e um mais escuro. Adorei. É, glow iluminador, obviamente. E encontrei outras duas paletas da Anastasia. Essa daqui, que é de contorno, e essa outra, que eu acho que é de sombra, ainda não sei, mas vamos abrir as duas. A de contorno tá custando R$14,99, $15. Já tem até as cores aqui, né? E essa daqui tá custando
Ixi, tá sem preço? Tá sem preço, gente. A paleta de contorno é essa daqui. São 6 tons. E essa eu acho que é de iluminador também, só que ela tá bem destruidinha. Por isso que tem que conferir tudo. Acho que deu pra ter uma ideia do que tem de maquiagem aqui, né? Eu vou seguir um pouquinho e mostrar pra vocês uns kits de pincel. Olha que divino. Sério, esse aqui é enorme. Tá custando R$16,99. Lindo. Aí aqui do lado tem um pouquinho menor. Não sei que marca é essa também, mas achei bonito. R$9,99. Gente, esse aqui tá divino. Acho que já é especial para as festas de fim de ano agora. Lindo, lindo, lindo. Embalagem R$12,99. Amei. Mais um kit. Essa marca aqui eu não conheço, é a Profusion. Mas eu vi vários produtos dela aqui hoje, ali na parte de make. Aí esse kit pra olho e boca tá custando 7 dólares. Até pra dar de presente, né? As coisas são tão bonitas. Isso aqui são máscaras de vários tipos. Tá aqui. 6 dólares, R$5,99. Isso eu achei muito legal da Urban pra limpar pincel, né? Bem interessante. Olha como funciona. Custando 15 dólares. E esse kit aqui da Becca que eu acabei de achar. 44 dólares, estava por 29. E aqui vai estar R$12,99. É como se fosse um livro. Olha isso. Que fofo. Amei. E já vou aproveitar que eu sei que vocês vão pedir esses esmaltes aqui de Natal, esse kitzinho. R$3,99. Cheguei na parte de skincare e, gente, eu continuo não sabendo muitas informações sobre os produtos, mas conheço marcas, né? E hoje achei muita coisa da Shiseido. Então vou mostrar o produto e o valor. Esse aqui, acredito que seja um creme hidratante, 17 dólares. Tem um menorzinho aqui por 20. Pro olho. Será que é tipo pra olheira, sabe? Aqueles cremes assim? Esse aqui, pra linha de expressão, também pra área dos olhos, 35. Preço original, 63. Será que é bom isso? Tem esse aqui da L'Oréal também pro rosto e pescoço, por 10 dólares. Precinho muito bom. Aqui tem mais um monte da Shiseido. Olha isso aqui. Isso é pras mãos. Cadê o preço? Tá aqui atrás. Espera aí que eu vou tentar conseguir ver. Consegui achar. Esse aqui tá 25 dólares. Esse aqui de trás é pra noite. Tá custando R$39,99. Esse aqui é o quê? Pra nutrir a pele, uma loção, por 35 dólares. E esse aqui pequenininho tá 40 dólares. Esse aqui pro olho também. Os de olho são os mais caros, né? Outra coisa que eu já ouvi falar bastante é desse retinol. E, gente, tem muitas opções. Esse aqui tá custando R$7,99. Esse aqui é um creme noturno que tá custando R$8,99. Pera aí. Agora focou. R$8,99. Esse aqui é em gel. R$7,99. Eu acho que eu nunca tinha parado pra olhar com tanta atenção aqui essa área. E tem muita coisa, né? Tô impressionada com a quantidade que tem. Aí tem de marca diferente aqui atrás, também é retinol. Por R$10,99. Esse ali, ó, retinol spa. R$5,99. Varia conforme a marca. Produtos da Aveeno. Também vocês costumam perguntar bastante. Esse aqui é um sérum mais um primer por R$6,99. Muito baratinho. Esse aqui tem até fator de proteção. É um protetor solar? Acho que é. R$3,99. Gente, que barato. E esse aqui tá custando R$6,99. E também tem Clinique. Esse produto tá R$17,99. Um esfoliante. Ai, gente, tô precisando de um. Esse aqui é um gel hidratante, que tá
20 dólares. Pra quem procura colágeno, encontrei essa opção, pelo menos só essa daqui por enquanto, R$5,99. E esse cremezinho aqui, ele é bem baratinho, tá R$5,99, mas a minha mãe já comprou ele e ela gostou muito. Então anota essa marca. E tem de várias cores, eu acho que o que a minha mãe usa é rosa. Então daí vocês conseguem ver, tipo, de acordo com cada pele. Esse aqui é pra pele seca, tem de oleosa, tem anti-idade, por aí vai. Eu tô chocada que tem até Lancôme na TJ Maxx. Gente do céu, quanto tá custando isso? 35 dólares, até que não é tão absurdo, né? É o mesmo produto? É o mesmo preço. Ah, mas aqui atrás tem outro. Esse aqui é um creme à base de água, deve ser tipo um hidratante, assim, por 35 também. O famoso ácido hialurônico também, em alta, R$5,99. Que barato. Bem legal, não sei qual é a marca, mas vale testar. Agora eu vou falar de uma coisa que eu já usei. Gente, esse creme aqui, ó. Murad. Não sei se é assim que se fala. Murad, não sei. Ele tá custando R$19,99, 20 dólares. Eu recebi uma amostra na minha primeira caixa da Sephora. E eu acho assim, ó, que é um dos melhores cremes hidratantes que eu já usei. Ele é sensacional. Eu amei, amei, amei. Ficou um dos meus queridinhos, não sei porque eu tava muito tempo sem usar e gostei tanto do resultado, eu amei de verdade. Se eu fosse você e, sei lá, estiver procurando um creme, eu testaria esse. Achei várias outras coisas dele também. E eu já quero tudo. Isso aqui é uma máscara. É? Quanto tá custando? R$12,99. Será que é máscara mesmo? Acho que é. Esse creme aqui da L'Oréal. Quantidade, R$9,99. Esses lencinhos eu já mostrei pra vocês algumas vezes, né? Tá custando... custou uns 5 dólares em média cada um. Ah, esse é R$3,99. Depende, R$3,99 tá barato, né? Sei lá qual que o Eduardo comprava que era mais caro. R$2,99. E tem de vários tipos. Normalmente ele usava pra tirar a oleosidade, porque como aqui é muito quente, acho que eu já falei sobre isso em outro vídeo. E daí passava no rosto durante o dia, dá uma sensação muito boa. E tem alguns com outras coisas, tipo vitamina, alguns são demaquilantes. Eu gosto. Acho que eu vou até comprar esse aqui da Neutrogena. Vamos ver. R$3,99, acho que eu vou levar. Mais barato que no Walmart. Isso aqui é muito legal pra limpar pincel. Uma graça, por 5 dólares. Aqui tem outros pincéis, eu mostrei alguns pra vocês, né? Mas agora tem uns kitzinhos de Natal. R$4,99 esse aqui. Esses são pincéis pra olho, pra esfumar. R$4,99 também. A gente tem umas coisas muito diferentes, olha isso. Embalagem doida, 15 dólares. E o da NYX. Pequeninha pontinha dele, chanfradinho, que se fala? Pra contorno, esse por 10 dólares. Esse kit tá maravilhoso, custando 15 dólares. Já usei pincel assim e eu gosto, sabia? Gostei. Aqui tem as esponjinhas, 10 dólares. Esse kitzinho aqui que tem alguns tipos de esponjas, estão custando R$5,99. A parte de shampoo, pelo menos aqui, tá meio desfalcada. Então eu sou bem sincera com vocês, né? Da Joico tem esse fixador por 10 dólares. Tem esse aqui pra volume também por 10 dólares. E esse condicionador aqui por 16. Joico é o lugar mais barato que você vai encontrar... Loja de departamento é o lugar mais barato que você vai encontrar produtos da Joico. Só que é se encontrar, né? Porque sempre uma surpresa. Esse kitzinho de dois tá custando R$16,99. Eu não achei pra mostrar pra vocês, mas eu uso o shampoo a seco dessa marca e eu gosto bastante. Acho muito bom. Esse aqui é um fixador que tá custando 10 dólares. E esse aqui é um condicionador que também tá custando 10 dólares. Mas as outras coisas eu não usei ainda. Esse aqui é um grande que tá custando 20, eu acho. É, R$19,99. Eu tô ouvindo falar bastante desses produtos aqui, que é tipo um depiladorzinho, assim, né? Tá 20 dólares. Olha o que eu achei aqui. Essas pedrinhas aqui também estão em alta. Deixa eu ver quanto que tá custando. 12 dólares. É pra passar no rosto, né? O que ela faz, não me perguntem. R$9,99, mas é pra isso, olha ali. Sei lá. Achei esse aparelhinho aqui pra depilar a perna por 40 dólares.
Não sei se tá valendo a pena. Também não sei se é uma marca muito conhecida. O que mais que temos aqui? Algumas lixas, mas não é tão interessante, né, gente? Custando 5 dólares. Esse aqui é um produtinho pra fazer sobrancelha. Também sou curiosa pra testar, 15 dólares. Só que eu tenho medo, vai que dá uma entrada, né? Acaba com tudo. Isso aqui, um outro produto que eu já ouvi muito falar. Ele tem umas micro agulhinhas na ponta. Eu acho meio louco. Não sei se eu tenho coragem, não. Tá custando R$7,99. Alguém já usou? Me conta se é bom, se é tranquilo, como é que higieniza isso. Acho que sangra tudo, né? Imagina. Tem duas cores. Tô aqui procurando algumas coisas diferentes e legais pra mostrar pra vocês. Olha o que eu me deparo. Anticelulite. O que seria isso aqui? Que louco. Só sei que eu quero. 5 dólares. Tem dois tipos. Será que isso ajuda? Tem esse aqui também. Em formato de árvore de Natal por 5 dólares. Por esse preço, acho que vale até comprar pra testar, né? Isso aqui é outra coisa que eu tô querendo comprar. É pra fazer limpeza facial. R$2,99, super baratinho. Vamos ver se o Gustavo topa. Tem uma parte toda de sais de banho, bolas efervescentes. Isso aqui com o sal do Himalaia, será que é? Parece. É 8 dólares, R$7,99. Mas, gente, é muito pesado. Tem mais de 1 quilo isso aqui. Esse outro aqui também, R$6,99. Esse conjunto aqui de bolas efervescentes de sereia por R$7,99. Essas coisas eu sei que no Brasil são muito caras, vale super comprar aqui nos Estados Unidos. Esse aqui é com detox junto. Ah, esse é sais, não é bola. R$5,99. Interessante. Gente, acho que hoje eu já mostrei um pouquinho de cada coisa. Mas pra finalizar, mostrar esses organizadores aqui, que eu também tô atrás de um já faz um século. 12 dólares. Esse aqui, só que eu queria maior, sabe? Ainda mais agora que eu me mudei. Preciso de um que caiba no espaço certinho que eu tenho. Esse aqui que é menorzinho tá R$4,99. Não são muitas opções, mas tem alguma coisa. E pra quem quiser luzes assim, sabe? Pra colocar do lado do banheiro, acho que fica uma graça. Dá uma iluminada melhor. Custando R$6,99. Como é que fica aqui, ó? Adorei. E eu adorei mais ainda esse espelho que já tem luzinha de LED incluso. R$7,99. Tá barato. Quanto custa um disso no Brasil? Eu nunca nem vi, então não tenho nem como ter ideia. Quero pegar esse aqui, mas tá difícil. Pera aí. Olha que demais. E ele tem o zoom de 1 até 10 vezes. Descobri o preço dele. Tá aqui, ó. 30 dólares. Esse aqui é um pouquinho mais caro, mas acho que tá valendo a pena. O Gustavo chegou e vai me ajudar dando suporte aqui pra gente fazer essa parte de cílios. Olha aqui. É outra coisa que eu sempre comprei, porque é muito mais barato. Esse kit tá R$7,99, vem 4 pares. Tem um aqui da Hello Kitty que provavelmente vai ser um pouquinho mais caro. Mais caro não, né? Mas comparado. É R$5,99 e vem um só. Mas o que eu gostei mesmo foi esse aqui, ó. Porque tem vários tipos. Tem o rímel menorzinho, tem um médio, tem aquele bem grandão, pra quem prefere. E tá custando... tá custando 15 dólares e vem até uma cola de cílio junto. Achei bem interessante. Deem uma olhada quando vier aqui. E acho que esse aqui foi um dos meus modelos favoritos. Que ele é delicado, mas é... dá aquele volume, sabe? R$5,99, lindo. Eu falei pra vocês, esse aqui é o corredor de maquiagem. Olha isso, gente. Aqui são os itens, em cima são as paletas. E daí eu selecionei as principais marcas pra mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham realmente gostado desse vídeo. Olha, tem uma parte aqui toda de rímel. Esse aqui é R$5,99. Ah, é da Physician, ó. Acabei de descobrir. Só soube quem ficou até o final do vídeo, tá vendo? R$5,99 também. Mas tinha umas outras marcas que eu não conhecia, daí eu acabei não focando tanto. Eu achei que tinha acabado, mas encontrei mais um corredor. Olha essa máscara de ouro. Vem 5 máscaras aqui dentro. R$4,99. Vamos comprar um pouquinho de ouro por R$4,99, já pensou? E essa daqui, que é aquela pra tirar cravos, espinhas. E essa aqui ainda é de glitter, vocês conseguem ver? Por R$3,99, tá barato, né, Gu? Uhum. Vem até um pincel, não é um pincel, um aplicador junto. Isso aqui eu também já vi muita gente usando pra olheiras.
R$2,99. Não sei se tem alguma marca específica, mas eu já vi. Esse aqui é focado no nariz, ó, deve ser melhor, né? R$2,99, baratinho. Essa aqui é uma parte mais de limpeza de pele. Tem limpeza não, né? Cuidados, assim, skincare, não adianta. Mais um de olheiras por R$3,99. Gustavo, esse aqui de Rose Gold, ouro rosa. Também pra olheira, R$3,99. Esse ouro tá barato aqui nos Estados Unidos, eu tô achando. Comprar vários, derreter e fazer uma barra. É. E isso aqui é o quê, meu Deus? Máscara detox. Mas é cápsula? Como que faz? Deve ter que misturar, será? Quebra tudo junto? R$5,99. E eu encontrei essa parte aqui, tipo, já acabou praticamente a parte de maquiagem e tal. Só que aqui eu acho que é promoção, porque elas estão tudo com uma tag vermelha. Isso aqui é um donut? Tá sem preço, tá sem nada. Mas acho... ah, $3. Mas eu acho que é tipo uma manteiga de cacau. Encontrei uma paletinha da L'Oreal. Aqui, ó. Quanto? $4. Gente, que barato isso. Barato demais. Ah, aqui tem um produtinho da Garnier também. Pra... é um sabonete líquido, como se fosse, né? Uhum. $3. Isso aqui. Água rosa. $3. É vegano, tá escrito. É vegano. Ah, isso aqui é da Too Faced. Amei. Mini produtinhos da Too Faced por $12. Será que é isso? Esse rímel eu já usei. Eu gostei. Eu tenho esse primer também. É bom. Interessante. Acho que são esses 4 produtinhos aqui. Pra encerrar, eu vou mostrar esse produtinho que eu vejo em vários lugares, mas eu não sei se ele realmente é bom. Alguém que já usou, me avisa aqui nos comentários. É $10. E tem várias coisas dessa mesma marca, né? E essa daqui também. $8. É promoção mesmo essa área, porque tá o preço da TJ e um preço remarcado. Então esse foi o nosso tour aqui pela parte de make, skincare da TJ Maxx. Espero que vocês tenham gostado. Tive um pequeno probleminha ali no corredor da maquiagem, mas eu tentei realmente pegar os produtos que vocês mais procuram, as marcas que vocês mais me pedem. Não achei base, mas achei várias coisas muito interessantes que eu não imaginava que tinham essas marcas aqui. Então me fala o que você achou, se quer que eu faça esse tour em outras lojas de departamento, tipo a Burlington também. E se você quer tour na Ulta e na Sephora, porque daí a gente vai poder comparar o preço de tudo. Se você ainda não deixou o seu like, gente, clica aqui embaixo que não custa nada. Se inscreve também, que é super importante pra gente. Um beijo e até o próximo vídeo.